Fala rapaziada, bora começar mais um vídeo aqui no canal, velho. Mais um vídeo que seria esse aqui de Call of Duty Modern Warfare. Dessa vez eu tô trazendo a minha segunda arma Gold aqui pra vocês. Espero que vocês gostem, porque do último vídeo vocês gostaram bastante. Então espero que vocês gostem desse aqui também. Tô trazendo a minha AUG-G, a minha SMG barra Assault. Porque essa arma aqui é muito roubada, cara, então eu durei ela meio que rapidinho. Levamos um ali já. Nossa, não consegui matar esse. Tentei subir o headshot ali, mas não deu. Então, tô trazendo a minha segunda arma Gold. Que até que eu durei ela rapidinho. E no final da partida eu vou deixar a classe que eu tô usando pra vocês verem, beleza? E, mano, se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Já deixa seu like. Se inscreve no canal que ajuda bastante, beleza? Comenta alguma coisa aí que você tá achando da frequência dos vídeos. Comenta o que você tá achando dos vídeos. Beleza? Que ajuda bastante a gente saber o feedback de vocês. Pegamos dois aqui. E essa arma aqui, cara, é muito. É uma arminha muito boa. Ela é uma. Que nem eu falei, ela é uma SMG. Também encosta. Ela é uma SMG barra assault. Então, tipo assim, ela não deixa a desejar em nenhum dos quesitos. Nem na parte SMG, nem na parte assault. Porém, você tem que colocar os attachments certos, né? Pela, tipo, ela já é boa sem anexo, mas tem que saber colocar uns anexos ali pra ela ficar melhor ainda. Ah, tem uns caras, velho, muito ruim, mano. Então, no final da, como eu falei, no final da partida eu vou deixar a classe pra vocês verem qual classe que eu tô usando. Se vocês quiserem copiar, vocês podem copiar também. E ela mata muito rápido. Literalmente, ela mata muito rápido. Ó, como vocês podem ver, ela mata. Ela é uma arma que mata rápido. Não é uma arma que deixa a desejar. Mas mata, não mata rápido esses caras que fica assim, ó. O cara joga, velho. Mas vamos lá, vamos lá. O cara vindo aqui. Tem dois vindo aqui, velho. Só os caras lá no fundo do spawn, mano. Já acabou a partida, entrei na metade da partida. Pegamos 6 kills apenas. E eu vou procurar outra partida aqui. Assim que achar, eu volto com vocês, demorou? Vai ser coisa rápida. Já voltamos e é isso. Rapaziada, voltamos aqui novamente no mapa Shoot House. Bora lá pra mais uma gameplayzinha. E se vocês estão achando minha voz estranha, véio, não liguem, que eu tô meio gripado. Tá vendo um cara aqui? Tô meio gripado. Então, nossa, tinha mais um ali, velho. Olha como ele tava, mano. Tô meio gripado, então não liguem pra minha voz. Ela deve estar meio estranha. Deve estar uma voz de A fanho. gente tomou controle. Mas o mais importante é a gameplay aqui. Então vamos focar na play. Vamos focar na play. Meu teammate morreu aqui. Matou mais um ali. Ah, tá aqui. Teammate matou. Vamos. Ah, velho, nem vi que ele subiu, mano. Mas então, tô trazendo mais uma arma Gold aqui pra vocês. É a AUG-G de Or, que é aquela tal da SMG barra Assault. E ela não deixa desejar em nenhum dos dois pontos, nem no quesito costa, né? Que eu só tomo costa. Ah, brincadeira. Ela não deixa a desejar nem no quesito costa. Oh, nossa, buguei. Nem no quesito SMG e nem no quesito assault. Porque, como eu falei, ela faz muito bem os dois trabalhos. Porque ela é praticamente uma arma híbrida. Tipo, ela é SMG e assault, mano. Ela é uma. Minha cachorra começou a latir, então me perdoe. Vamos mais um. Então não liguem, tipo assim. Se vocês estão ouvindo esses latidos, velho. Perdoem. Levamos mais um aqui. Ela é uma arma, mano, que mata muito rápido, cara. Vocês, tipo, não tem noção, velho. A primeira vez que eu peguei pra jogar com ela, até achei. Tem um cara ali, impressão minha. Até achei muito roubado, porque ela tá matando muito rápido com os attachments.
E se você quer que ela vire uma assault, literalmente, você coloca munição 556 de 60 projéteis. E ela vai virar literalmente uma assault. E aí, mano. E aí você tem que colocar uma coronha nela. Só pra você conseguir segurar um pouco o recoil. Que ela até que sobe um pouco. Tem um cara aqui. Ela sobe um pouco, então eu recomendo você colocar uma coroa nela. Nossa, como é que o cara não morreu, velho? Eu retiro pra caramba também, eu sei. Mas, enfim. Vamos lá ver o que a gente faz aqui. Ninguém ali. Tem alguém aqui? Opa, tem. Só hitei. Nossa, velho. Meu Deus, cara. Uma coisa que eu queria ressaltar aqui, é isso que eu ia falar agora, exatamente o que eu ia falar era isso. Questão do respawn, que esse jogo, mano, tá muito quebrado em quesito de respawn. Você tá spawnando em, tipo, literalmente em qualquer lugar, velho. Eu tava jogando QG, eu tava spawnando em qualquer lugar, velho. Eu tava spawnando em todos os cantos do mapa, tipo, parecia que o mapa não tinha um respawn fixo. Era, tipo, você nascia em qualquer canto e já era. Então tá uma coisa bem chata, velho. Olha os caras campeando ali. Mais um aqui embaixo que eu não vi, o teammate não matou. Mas é isso. Cadê? Tá tudo ali, ó. Eu matei um, sabia que ele ia estar ali. O cara criou uma planta no pé. Aí, que nem esse aqui, fica esperando. Mas não, também não ligue se eu ficar dando essas fungadas no vídeo, cara. Me perdoe, é porque eu tô bem gripado, mano. E meu nariz fica escorrendo um pouco, então. Opa, pegamos. Teammate roubou aqui, mas tá de boa. Pegamos ele também. Como assim? O tiro não registrou no cara, velho. Não acredito, Sledgehammer. Não acredito, mano. Mas é, esse partido tá acabando já. Tá 60. 59 pros caras. Os caras viraram. Que meu time é uma beleza, né? Meu time é. Projeto de. Opa, o cara aqui. Ah, mano. Meu Deus, eu achei que era um cara só. Tinha muitos, velho. Mas meu time tá tentando se recompor aí. Uma coisa que eu demorei muito, que eu sofri muito pra pegar com ela, foi tiro à distância, mas. Eu coloquei uma mira bem OP nela, coloquei uma mira de sniper. E aí eu consegui pegar facinho os tiros à distância. E esse spawn é muito ruim. Muito ruim, que a gente já nasce morrendo. Não tem nem o que eu fazer. Mas é isso, rapaziada, mano. Acabei morrendo no final de novo, porque o spawn desse jogo ainda tá muito quebrado. Os caras têm que dar uma melhoria, tem que dar um suporte, uma atenção melhor pra esse game, porque senão o jogo vai acabar muito rápido. E eu tô curtindo muito jogar o jogo, tô me divertindo bastante. O cara ia matar o outro ali, acabou me matando sem querer. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like embaixo, se inscreve, comenta alguma coisa aqui no campo dos comentários, beleza? O que você tá achando do game? Se você tá jogando bastante, comenta qualquer coisa aí, comenta o que você tá achando das frequências do vídeo aqui, comenta alguma coisa, manda o um canal para algum amigo seu que isso ajuda demais, você não tem noção o quanto ajuda. E eu espero poder contar com vocês pra gente poder bater nossa marca de 5 mil inscritos. Infelizmente, eu creio que a gente não vai conseguir bater esse final de ano. Seria um presentão para mim a gente poder bater 5 mil inscritos esse final de ano. Se você puder compartilhar com algum amigo que gosta de COD, velho, eu vou ficar muito feliz, muito agradecido, beleza? Então, é isso. Antes de encerrar o vídeo, quero mostrar pra vocês a minha classe que eu tô usando na coronha. Eu tô usando a Ultra Leve, que é a primeira. Caso você queira colocar aí, só você colocar a primeira, Ultra Leve. Na vantagem, eu tô usando RM. No cabo, fita aderente pontilhada é a última Tetman. Terceiro, é o último no caso. Munição 556 de 30 projéteis, beleza? Se você quiser, você pode colocar os 60 projéteis, cada vilão, aí ela vira um fuzil de assalto. E no acoplamento eu tô usando o segundo Tetman, que é uma empunhadeira de comando, beleza? Então é basicamente isso, eu não tô usando lente, não tô usando laser, nem cano, nem boca. Caso você queira colocar esses Tetmans, fica ao seu critério, beleza? É que essa classe minha aqui tá muito boa, muito OP. Então caso você queira utilizar também e testar,
tá aqui. Vamos só pré-visualizar ela aqui, como ela fica no gold. Fica muito bonita no gold, fica muito da hora. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, inscreve no canal, comenta aqui abaixo o que você tá achando da frequência dos vídeos, comenta o que você tá achando do game. E se você quiser mais vídeos assim como esse, trazendo gold pra vocês nas armas, é só comentar aqui embaixo e deixar o feedback de vocês, beleza? Eu vou ficando por aqui, valeu e tchau!